Pois é, eu sou a mais nova integrante do Bahia Motor e é aqui nessa sala que eu produzo os conteúdos que você assiste aí de sua casa. Procuro sempre nas pautas mais interessantes, mais criativas, levar o conteúdo de forma espontânea até você. Claro, com a relevância na informação. Aqui nessa sala eu paro, penso, quebro essa cabecinha, fico, meu Deus, qual a melhor forma do telespectador do Bahia Motor perceber o quanto que é importante a segurança no trânsito, o quanto que é interessante ser atualizado em relação às notícias das montadoras. E é justamente isso que eu faço. E por falar nisso, me dê licença que eu vou trabalhar agora, viu? E eu já ia esquecendo, a matéria que eu mais gostei de fazer foi a entrevista com Regina Candal. Confere aí! Estamos aqui na Sport House. Hoje nós vamos conversar com Regina Candal. Ela que vai contar toda a sua experiência sobre duas rodas. Então, Regina, como surgiu sua paixão por motos? Bom, na verdade eu tinha 15 anos. Meu irmão chegou em casa com uma moto. Quando eu olhei, subi, sentei, eu digo, nossa, quero aprender. E aí comecei a pilotar e foi uma paixão e a partir dali se tornou a minha paixão mesmo, moto. Quais motos você já teve? Ah, eu tive uma TT125 da Yamaha, DT180, uma XL250 da Honda, CB450R, uma Savage 650 da Suzuki e hoje em dia eu tenho a Iron 883 da Harley Davidson. Quais lugares você já viajou com a sua moto? Há vários. Aqui na Bahia, bom, no Rio Grande do Sul eu viajava muito pela Serra Gaúcha e tal. Aí quando vim aqui para a Bahia, eu viajo muito pelo... Já fiz a Rota do Recôncavo várias vezes, Linha Verde, Praia do Forte, Sítio do Conde, Conde. E o interior, porque a gente participa muito de motofestivais também. Então a gente sempre vai, um grupo, tal, vamos todos, sempre que tem motos festivais nos interiores, a gente vai. Então, provavelmente você já passou percalços com sua moto, né? Ah, conta pra gente mais ou menos o que aconteceu. Com certeza, né? Qual é o motociclista que nunca passou? Mas já ficou sem gasolina, já deu pane elétrica, saindo de Aracaju, vim de guincho, já quebrou o cabo do acelerador numa volta do Rio de Janeiro, aí foi domingo, foi complicado, mas nada que uma boa gambiarra não resolvesse até o próximo posto. E várias outras coisinhas, em tombo, né? Já levei, o último que eu levei quebrei o pé, me derrubaram na paralela, né? Mas tudo que todo motociclista tem que passar, né? Senão não é motociclista. Um abraço especial ao programa que assumiu a causa da preservação da vida no trânsito. A Abramet sente-se honrada em participar da história do Bahia Motor, onde encontra espaço para comunicar ao povo baiano que os acidentes de trânsito têm causas e que os médicos de tráfego podem ajudar a evitá-los. Parabéns! Esperamos continuar a contar com o Bahia Motor na luta pela preservação da vida no trânsito.